serviu direitinho, deixa eu ver. Mexe a cabeça aqui pra frente, pra, pro lado, aí, tá bom. É isso mesmo. Aqui em cima não tá pegando, tá? Não, tá bom. Tá tudo certo, né? É isso aqui mesmo. Pode tirar, Elias. Ó, pra colocar é a mesma coisa que tirar, viu? Abrir e puxar, é. Me fala teu nome e sobrenome, Elias. Elias dos Santos. Elias dos Santos. Quanto tempo você anda de moto? 8 anos, mais ou menos. 8 anos. O que você acha de moto? É bom, né? Tanto é bom pra andar rápido, né? Né? Não tem problema, né? E economia, como é que é a tua motinha? Bom, economia boa também. É? É melhor pra trabalhar, né? Porque andar de carro hoje não dá, né? Não dá, né? Não tem... Você trabalha em quê? Pintor de parede. Pintor de parede. Ótimo. Olha, ó, já temos pintor para as nossas obras aí, ó, seu Mário. Hã? Elias dos Santos. Elias, parabéns pelo seu comportamento, viu? Eu que agradeço, viu? Agora nós vamos pegar... Há quanto tempo você tinha esse capacete aí? Uns 4 anos, eu acho. 4 anos já? Agora esse daí vai ficar bom, viu, cara? Esse eu gosto, ficou legal, bonito. Agora você tá de boa de capacete, hein? É bonito também esse aqui, viu? Hã? Bonito também. Pronto. Parabéns. Ó, toda vez que você botar a cabecinha nesse capacete aí, lembra porque você ganhou. Pronto, é. Porque você se comporta de boa, sinaliza, e isso é fundamental pra todo mundo. Pra tua segurança e pra nossa. Certo? Você é cliente dele? É isso? É bom cliente esse aí? Bom cliente. Olha, o Elias tá pegando o capacete zerado porque sabe andar de moto de boa, tá vendo? De boa, de boa. É. E roda bastante, hein, Elias? Roda aí. Né? Valeu, Elias. Obrigado e parabéns, viu? Eu que agradeço. Obrigado, senhor. Seu Mário, mais um, hein, seu Mário? É o segundo do dia. É isso aí.